Salve rapaziada, hoje aí então, tô trazendo o bike check da minha nova bike aí, ó, se puderam ver, a Astro. Então, pesado, vamos lá começar então. Um quadro é o Astro Unlimited, quadro muito da hora, quadro de eixo passante, se puderam ver aqui, ó. Suspensão é uma Boxer 2012 R2C2, puderam ver aqui, ó. Boxer 2012 R2C2. Suspensão aí foi revisada, né? Recém-revisada. Ficou muito top aí com o O-ringzinho. Botou o O-ringzinho novo, retentor novo. Galera, essa suspensão aqui eu revisei com o Ed da R Suspension Shock. Mano, o cara é muito foda, velho. A suspensão não tava funcionando direito, a compressão não tava funcionando direito. Ele deixou tudo funcionando, arrumou a suspa. Mano, a suspa ficou filé. Adorei a revisão dele, ficou bem top. A suspensão voltou funcionando muito. Parece que é nova a suspensão. Mas se pesado, eu vou deixar o contato dele aqui. Vou deixar o Instagram dele também. Pra vocês, se vocês quiserem fazer revisão, sei que tem uma Boxer, qualquer tipo de suspa. Ele também faz revisão em choque. Logo, logo vou mandar o choque pra ele revisar também. E cara, eu gostei muito do serviço dele. Por isso que eu tô falando disso no vídeo. Gostei muito do serviço dele. Foi muito bom. Deixou a suspa zero, cara. Fiquei de cara. Do jeito que essa suspensão voltou pra mim. Mas é isso aí, galera. Vou deixar o número dele aqui embaixo na descrição. E o Instagram dele também. Paralama da Rupi, né? Rodas. São os aros Excalibur FR. O de trás também é o Excalibur FR. Excalibur FR. Aí o cubo. Cubo dianteirão Novatec. 20 mm, né? E os pneus são Shaoyang Gladiator. E o cubo traseiro, pesado, é um Cruiser XM490. Cubo aí muito famosinho, que a galera curte pra caramba. Esse cubo aqui, ele é na versão 12x142, porque meu quadro é de eixo passante, eixo 12x142. Aí de discos, são uns discos da Hyon 203, quanto à frente, quanto atrás, né? As pinças também são Shimano BRM447. 447. Freio tá bem velhinho já, mas tá funcionando bem, que é o que importa, né, pesado? Bom, aqui as manoplas são que eu comprei num site da China. Gubi, sei lá que marca é essa. As manoplinhas da hora, azulzinha. Tá. O guidão, pesado, é um Hump Pub 2019, do modelo de Rise 38, que é o Rise dele. Guidão muito top, pesado. Curti muito. Tem uma pegada muito boa pra andar na bike. Deixa muito bonito isso aqui também, ó. Muito bonito. Aqui, a direção. É uma direção rolamentada, né? Direção muito boa também. A mesa. Mesa integrada, né, pesada? Mesa integrada da Rupi. Mesa muito top também. Bikes. Bem da hora essa mesa integrada aqui. Aqui na frente já foi, né? Como falei, o quadro é um Astro. O choque é um X-Fusion. Deixa eu ver. Acho que aqui aparece. X-Fusion Vector R. Tá com uma mola da RockShox de 400 libras, uma mola muito boa. Não deixa a bike molenga, deixa a bike bem firme. Gostei bastante dessa mola, gostei mesmo. É um choque, só tem apenas regulagem de retorno. Apenas regulagem de retorno. Mas como eu falei, a mola ficou muito boa pra mim. Curti pra caramba. É uma mola bem durinha, bem firminha. Gostei pra caramba, nem precisou de compressão. Pé de vela. É um da Rupi. Deixa eu ver. Rupi integrado, ó. Pé de vela muito top também. O guia também é um da Rupi. Dos novos. Vamos ver aqui, ó. Ó, guia da Rupi. Pedal. Esse SMS aqui. Rolamentado. Pedalzinho da hora também. Corrente. Não sei se vai dar pra ver, mas é uma Shimano Deore. O câmbio, pesado. É um câmbio Shimanozinho. De 10 velocidades também. O câmbio tem trava aí.
Câmbio muito top, velho. O cassete é um 1128. É o Shimano 105, acho, esse cassete. É 1128. E também, né, pra não faltar. Não sei se vai dar pra ver, mas. Acho que dá pra ver. O Rapid Fire, que é o trocador aqui. Shimano Z de 10 velocidades também. De Fire da hora aí. O banco é um RUP Sarac 02. Bancozinho muito top, velho. Eu tenho ele faz mais de um ano. E olha, ele tem esses trilhos aqui em cromo. E pesado, geralmente os bancos mais baratinhos, eles pegam e entortam aqui. E esse não entorta, mano. Banco muito top, velho. Gostei muito desse banco. Sem falar que ele deixa a bike bem bonita. O banco seria fininho, fica bem da hora. O canote é um RUP, que eu usava na Naja. Essa braçadeira é da Gubi também, sei lá que marca é essa. Mas então, beazada, acredito que eu falei tudo aí da bike. Bike muito tesão andar, muito tesão. Às vezes você deve estar perguntando, ah, sobre o barulho do cubo. Vou mostrar que esse cubo aqui, muita gente tem dúvida sobre ele, né? Muita gente pergunta sobre ele. Aí, ó. Cruiser. Esse, como eu falei, é na versão 12x142, de eixo passante. Da hora também. Aí vamos mostrar o barulhinho dele. Vamos ver se segura a bike aqui. O cubo tem um barulhinho bem top. É isso então, pesado. Acredito que eu falei todas as peças da bike. Aí, bike muito top, cara. Muito top. Curti pra caramba esse guidão. Nunca tinha andado com um guidão de Rise 38. Me falaram bastante, recomendaram bastante. Consegui um e, cara, sensacional esse guidão. Gostei muito, mano. Melhorou muito mais a pegada na bike. Isso aí, pesado. Tá aí todas as peças da bike, como eu falei, né? Bikezinha tesão. Mas isso aí, pesada. Falou.